Nós permanecemos na praça para encerrar o vamos nos aproximando. Abençoa, Senhor, a minha também. Jesus, falando pra mim.
confiá-los aos cuidados de Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Isso, uma foto. Aproveita que está todo mundo junto aqui. Quem vai tirar a foto? O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Santo. Amém. Ó Deus, que pelo vosso Filho trouxestes aqueles que creem ao clarão da vossa luz, santificai este fogo novo. Concedei que a festa da Páscoa acenda em nós tal desejo do céu, que possamos chegar purificados à festa da luz eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Cristo, ontem e hoje, princípio e fim, Alfa, Ômega, a Ele o tempo e a eternidade, a glória e o poder, pelo século sem fim. Amém. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor, nos proteja. E nos guarde. Amém. Amém. Jesus Cristo, em nós, na areia.
No primeiro dia da semana, bem de madrugada, as mulheres foram ao túmulo de Jesus, levando os perfumes que haviam preparado. Elas encontraram a pedra do túmulo movida, mas ao entrar, não encontraram o corpo do Senhor Jesus e ficaram sem saber o que estava acontecendo. Nisso, dois homens com roupas brilhantes pararam perto delas. Tomadas de medo, elas olharam para o chão, mas os dois homens disseram: Por que estás procurando o corpo onde ele está vivo? Ele não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos do que ele nos falou quando ele estava na Galileia: O filho do homem deve ser entregue nas mãos dos pecadores, ser crucificado e ressuscitar ao terceiro dia. Então as mulheres se lembraram das palavras de Jesus, voltaram do mundo e anunciaram tudo isso aos bons e a todos os outros. Eram Maria Madalena, Joana e Maria, mãe de Tiago. Também as outras mulheres que estavam com eles contaram essas coisas aos apóstolos. Mas eles acharam que tudo isso era desvario e não acreditaram. Pedro, no entanto, levantou-se, olhou para o mundo e viu apenas os lençóis. Então voltou para casa, admirado com o que havia acontecido. Palavra da salvação. Thank you.